Fala galera, Renatinha aqui e hoje eu vou mostrar para vocês a guitarra do nosso sorteio de Natal. Uma guitarra muito, muito especial. É uma Carrosa, né? É uma RSL feita pelo Carrosa. É o modelo que eu chamo de Super Tele 2. Depois eu vou fazer outros vídeos mostrando mais detalhes sobre a construção, sobre o que ela usa. Uma guitarra de 8 timbres, é muito, muito especial. E o que tornou ela ainda mais especial foi que essa semana eu encontrei com meu amigo de muitos anos que não conversava com ele, Juninho Afran. Levei ela lá e ele assinou ela para mim. E também estava junto o nosso grande guitarrista Matheus Assato, que também assinou essa guitarra. Então essa guitarra ficou ainda mais especial, né? Meu super agradecimento ao Juninho, que sempre foi influência na minha vida desde sempre, e o Matheus Assato, que é influência nos últimos anos, né? Um guitarrista novo, não precisamos falar nada sobre ele, tudo que ele tem alcançado aí no planeta fora, né? Então ele tem me influenciado muito na minha forma de olhar a guitarra, inclusive essa introdução que eu fiz é arranjo dele, né? Então, cara, me senti muito honrado em poder estar com esses meus parceiraços, né? E ter a assinatura deles nessa guitarra aqui, que alguém vai levar no dia do Natal, tá? Já vou falar do grande objetivo desse projeto, desse sorteio. Para participar, muito simples, né? Como a gente sempre faz, você deposita R$ 50 numa dessas contas que estão aqui. Nesse e-mail, que também é um Pix, você pode mandar, deve mandar o comprovante. E eu respondo nesse e-mail para você com o teu número ou os teus números. Porque quanto mais você comprar, mais participar, mais chance você tem de ganhar. E você mais chance tem de abençoar o projeto que vai abençoar. Esse sorteio vai abençoar o projeto chamado O Vento nas Escolas, tá? Vou deixar aqui o Instagram deles, o site deles, para você saber mais sobre esse projeto. Projeto do meu amigo Bill Jonathan, da sua esposa Bárbara. Projeto fantástico que existe há 13 anos e como instituição há 11 anos. E como eles não têm apoio, né, de empresas e tudo mais, apoio financeiro, eles têm que trabalhar para manter esse projeto que já abençoou mais de 400 mil crianças, mil jovens. Então você imagina como é importante. Então eu resolvi fazer esse projeto para abençoar também o vento nas escolas. Eles trabalham através da arte, palestras de um trabalho na escola de 3 horas, palestras com assuntos como sexualidade, drogas, violência, suicídio, abuso sexual. Um projeto que tem abençoado famílias, né? Então eu fico muito honrado de poder abençoar, de poder fazer alguma coisa para contribuir com esse projeto, O Vento nas Escolas. E você pode estar contribuindo, abençoando através desse sorteio que será feito no dia 25 de dezembro, às 15 horas aqui no YouTube. Né? E alguém, além de ter abençoado o projeto O Vento nas Escolas, ainda vai poder ganhar essa guitarra mágica especial. Para frente eu vou mostrar para vocês, ela vem com um case deluxe, um case top. Então, realmente algo único que você pode desfrutar aí no final do ano, abençoando o vento nas escolas. Posso contar com você? Divulga esse vídeo e a gente se vê na próxima. Um abraço!